Salve galera, beleza? Hawk Game na área, estamos aqui para mais um capítulo da série do Zero ao Tech Ragnarok. E galera, no capítulo de hoje, agora sim, né? Vamos tentar domar o Quetzal. Eu vou mesclar as Kibbles e Mutton, né? Porque eu tenho aqui somente 5 Kibbles e se não me engano seriam 14 para esse Quetzal. Mas é a vida, é o que tem, e vamos tentar domar esse bicho aqui, ó. Quetzal 145, galera. Beleza, então vamos montar trap rapidão. Não esquece de falar quem achou esse quarto. A Gabi. Gabi achou o Quetzal. Beleza. Eu monto essa trap aqui rapidão, né? Que montei tantas vezes. E deixei um machado e picareta caso, né? Caso, né? Dê alguma coisa errada. E aqui. Opa! Não é ruim do Quetzal, que ele fica rebolando quando você vai colocar as coisas, né? Deixa eu ver se eu aguento o peso disso. Provavelmente sim. Vamos cortar, que negócio é. Rapidão. Bota a parede aqui. Acho que eu somei aqui errado. Talvez falte uma parede, não sei. Mas aí na hora de fechar ali eu uso palha. A ideia é fazer um gaiolão, né, galera? Não, deu certinho. Certinho, velho. Agora eu boto o grifo aqui. E agora tem que descobrir pra onde o Quetzal foi. Eu já fui de grifo porque eu sei que esse bicho ele some muito, velho. Ele não para um segundo, né, de voar. Mas botar a máxima estamina possível. Eu sempre fiz assim, tá? Eu pegava um Quetzal nível baixo e aí lotava de estamina, porque eu sei que quando você for pegar um nível alto, você consegue ficar mais tempo, né, no ar. Ih, rapaz, e agora? Pra onde ele foi? Procurar esse bicho aí. Beleza, galera. Parece que ele tinha voltado mesmo. Eu fiquei procurando pra lá, mas ele tinha feito uma curva e ido pra trás, safado. Ele, agora é só encaixar aqui, ó, bonitinha. Ó. Já peguei ele. Capturado, velho. Agora eu coloco as paredes aqui. Eu sei que ele já não consegue mais fugir. Vamos ver aqui uma coisa. 7 milhões de vida e 17k de torpor. Como preso assim é mais fácil acertar uma sequência de flecha, eu vou dar alguns tiros na cabeça dele, tá? Porque um tiro na cabeça dele, ó, dá quase 2 mil de torpor. Se acertar a cabeça do Quetzal, você tem que mirar um pouco acima do olho, tá? Que aí dá. Opa, dei duas seguidas aqui. Isso aqui não é legal, não. Tem que esperar os 5 segundos. Esperar bonitinho os 5 segundos aqui, porque. Eita, quase não vira, não. Nossa, deu um pata-shot. Pegou no pé e pegou na cabeça também. Eita, joguinho, viu? Já foi metade do torpor já. Eu falei, tipo, Quetzal tem risco de morte no crossbow, mas, tipo, quando tá preso assim é muito difícil, porque eu acho que esse risco que eles colocam, que, pra quem não sabe, tipo, Dododex, esse negócio, eles falam lá que tem um risco de morte. Mas é mais pra quem tá seguindo ali de águia, alguma coisa assim, porque é muito difícil você manter os 5 segundos. Nossa, e tudo tira na cabeça dele, velho. Porque nem sempre acerta, né? Tipo, você mira certinho, mas nem sempre dá o dano correto. É, agora, tipo agora. Que ele virou e não deu nada. Ah, agora foi um. Acertei o pé dele mesmo. Atriúcia. Toma. Deixa eu ver. Mais uma na cabeça ele cai. Nem na cabeça precisa ser, eu vou dar uma no peito dele que ele vai cair, quer ver? É no peito, né? É belo peito que eu acertei. Não? Tem que dar mais uma? Acho que sim. Beleza. Derrubamos o Quetzal. Eu não tô com o narcótico ainda certo, porque a Gabi ainda vai trazer mais pra mim. Eu falei, ó, vou derrubando já, que aí já agilizo. Nossa, um Quetzal de melee, né? Eu vou agilizando ali a doma, e aí a Gabi vai fazer mais narcótico. A gente tá zerado de narcótico na base, galera. Então ela tá fazendo lá.
Vai passar um tempinho aqui. Com esses 44 que eu consigo manter o torpor dele um tempinho legal. Vai mais ou menos uns 100, pelo que falou na Dodô. Mas eu sempre gosto de botar um pouquinho a mais pra garantir, né? Cai bem rápido o torpor dele. Então, beleza. Bora lá. Então, galera, aqui, ó. Como vocês podem ver, caiu um pouco mais de. Mais ou menos 8 mil aí de torpor, tá? Sem narcóticos, vai ser 4 mil de torpor. Lá fala que eu vou gastar 90 e pouco. Então, eu vou botar 24 a mais. Eu sei que como esse aqui é o preço de 4 mil, né? Que vai subir 4 mil de torpor. Se eu colocar 100. Que estaca, tá, galera? Pra quem não sabe, estaca. E aqui mais um pouquinho também. Que não importa, porque como o preço de 98. Eu só preciso saber que vai cair um pouco mais de 4 mil. Como já caiu mais de 8, então. Eu posso simplesmente dar tudo isso aqui pra ele. Dá todo esse narcótico aqui. Fica aproximadamente subindo. Então, acho que o tempo de subir esse torpor e descer vai ser de uns 20 minutos, mais ou menos. Só que mais o torpor dele, lá fala que vai dar o tempo, né? Então, vou acreditar. Qualquer coisa, tem mais 52 aqui, eu narcoto ele. Agora é só esperar dar o tempo de fome, que é mais ou menos. Vai demorar aqui mais umas meia hora ainda, demora bastante o Quetzal, tá? Dependendo do Quetzal que você domar, às vezes a fome dele não dá. Aí você tem que começar a dar os itens antes da fome dele terminar, senão vai cair a vida e você vai matar ele. Então, beleza, bora lá. Beleza, galera, já passou muito tempo aqui. E a Gabi, ela vai trazer mais 3 kibbles pra mim, tá? Que a gente cruzou os dragões pra fazer essas kibbles. Porque parece que se eu fizesse só com 5, o Quetzal ele não conseguiria pegar um nível. Perderia um nível do que ele vai pegar. Só pra garantir, né? Um nívelzinho a mais aí é bom, né? Então, beleza, cadê ela aqui? Ela aqui. Também trouxe a carne de ovelha, né? Tá, quanto você colocar, Peraí, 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 eu coloca. tô conseguindo acessar. Agora acho que eu Eita, eita. consegui. 2, 3 e foi. Já bota a manta. Ele sempre vai dar prioridade em comer o que dá mais efetividade para ele. Como a favorita dele é amarela, mesmo essa aqui, tipo, fazendo o mesmo efeito. Olha aqui, ó. Ela dá a mesma porcentagem, tá? Se você dá uma kibble com a raridade acima da melhor para ele. Porém, Nunca baixo, ele né? vai preferir a dele mesmo, né? Que é a amarelinha. Por isso que ele comeu ela primeiro. Enquanto você bota a Prime com carne normal, você vai comer a Prime, né? Eita, mas tá indo, vai domar, hein? Aí! Temos aí um Quetzal boladão. Acho que ele pegou o máximo de níveis possíveis, né? Pegou Pegou 217 um níveis. peso muito bom, hein? Olha, 1440. Eu acho que os melhores que eu já peguei foi 1500, né? Bem legal. Vou botar na Pega aqui, ó. Poké. Aí! Descer aqui agora. Vou guardar agora aqui o Quetzal, né? E voltar lá pra base e vamos colocar outra plataforma nele e testar se. O bicho é bom mesmo. Galera, esse aqui é o nosso Quetzal normal ainda, tá? O Quetzal de estamina. Eu tava voltando pra base e, tipo, embaixo da gente. Olha esse rino que da hora que tava aqui. E ainda eu apontei, falei, nossa, que rino bonito. Eu apontei 150. Cara, eu não sou uma pessoa que é muito de domar rino, não. Mas você vê um bicho desse aqui, 150, não tem como não levar pra base, A né? cor tá maravilhosa. Exatamente. Bora levar esse bicho pra base, tá maluco? Aí, galera, eu trouxe o bichão aqui pra base. Já começamos a fazer a doma aqui. Já já ele cai. O crossbow é bom esse aí. É o crossbow, não é o crossbow. Aí, caiu. Em cima de mim. Aí, galera, ó. Minusão 150. Aí, 2, 3, Ei. 5 de melee. Esse aqui Legal. vai ser no na Kibo porque eu consegui fazer o Shark, né? 5, somente eu não dou morrendo, velho. Que esse é o primeiro que eu gravei. Tipo, não é nem o capítulo principal, né? O Quetzal que é o negócio. Cadê o Quetzal? Tá com você, não tá? Joga ele Sim, só tô terminando de aí. pegar Ó, o as que tem coisas. aqui pra ele, ó. É aqui, não. Tem alguma dessas negócios. Quetzal. Não. Oxi, eu sei que tem uma plataforma por aqui. Também não. Tá aqui. Aí, ó. Tem mais uma salinha ascendente. Velho, aqueles drop do deserto é uma maravilha, né? Não precisa nem gastar recurso. Apesar de eu gastar nada. Nossa, um desse aqui ia ser muito caro, uma salinha dessa. É muito, cara. Esse pezinho aqui vai ser uma beleza pra farmar, hein? Olha isso aqui, galera. Que top. Vamos ver aqui. O que eu quero ver é isso aqui agora. 1440 de peso. Foi pra 1512. Dá bastante peso aí por level. Quanto mais peso tiver, né? Mais peso ele vai ganhando ao decorrer dos levels. Então é isso aí.
Esse foi nosso bichão aqui, né? O Rinão ali também. Bem, eu não vou encerrar o vídeo agora. Vamos mostrar o Rino também de pé, né? Pra não deixar o bicho deitado ali. Eu sei que vocês estão curiosos pra ver esse bicho acordando. E aí eu encerro o vídeo aqui. Galera, olha o bichão aqui domado já, ó. Fiz até já uns test drive pra ver se... Como é que funcionava aqui bonitinho. Então, ele tem aquela barra ali que é tipo uma barra de rage, ó. Quanto mais tempo eu fico sprintado sem colidir com nada, porque ó, se eu colidir com a... Mesmo segurando shift, se eu colidir aqui, ó, ele vai, né, descer tudo. Então eu tenho que manter ele correndo que nem urso, né? Só que o urso é pra ganhar speed. Então o que que eu faço aqui, ó? Eu tenho que correr e com aquela barra inteira ali, cheia, eu vou acertar. Opa, colidi. Fazer de novo aqui. Deixa eu dar uma volta assim, ó. Deixa eu ver se consigo acertar. Vai ser difícil subir aqui, ó. Ó, bom. Tá vendo? Ó, o dano 1214. Sem isso daí, ó, eu daria só 134 de dano. Só que, lógico, conforme você for upando o bicho, mais dano ele vai dar, né? Nossa, eu consigo buffar estando stunado. Tipo, vai ficar praticamente parado, só que ele ficou com raiva, você vê? Ó, ó, bom. Tá vendo? Ele dá um dano bem alto. A gente gosta de fazer boss com ele por causa desse dano. Eu já não curto tanto isso porque ele acaba também apanhando um pouco mais, né? Se qualquer coisa que você tromba, assim, tipo, encosta em alguma coisa, ele já perde totalmente o dano. Então, isso que eu não acho tão legal, né? Essa mina veio bem baixo, só 504 pra um bicho nível, né, 224, né? Vou aumentar o dano aqui pra ver quanto que ele vai dar. Ah, olha o pano aqui, daorinha. Ele fica se coçando no chão. Da hora. Tá, mas eu já matei todos os bichos aqui, né? Tem mais um bichinho ali. Outro Don't ali. Outro Don't, toma. Ah, ele tanca. Outro Don't, ele tem um negócio que ele dá. Ele toma menos dano, redução. Ó, um Terezinha. Terezinha vai tomar cheia. Corra aqui, faça a curvinha. E bal. Ah, tá em mate. Mas tomou dois danos. Só que o problema é que o Terezinho dá dano em cima do bicho, né? Mas, ó, eu correndo pra frente e batendo, vocês viram que aumentou o dano. Nossa, o problema é girar aqui, né? Caraca, esse Terezinho aqui é forte. E acabou a estamina pra correr, né? Beleza, galera. Morre, miserável. Aí. Então é isso aí, galera. Esse foi o videozão, conseguimos aquele Quetzal 145 e esse Rhino 150. Se isso aí não vale aquele like, eu não sei o que vale. Então é isso aí. Se curte, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Passa no canal do Gabriel, também tem muito vídeo. É isso aí então, valeu, falou e fui!